OVNI filmado sobre uma das cidades mais urbanizadas das Filipinas, no dia 21 de junho de 2022. Filmei um outro OVNI que estava passando sobre a minha propriedade, que fica localizada em San José, Califórnia, Estados Unidos. Isto aconteceu hoje de manhã, 19 de junho de 2022. Não conseguimos obter informações ou detalhes desse avistamento ocorrido na cidade do México, México. Enviado para mim de um amigo, dois objetos voando sobre as árvores, então um atirando para cima instantaneamente. Thank you.
peguei esse objeto na câmera do meu celular, que estava voando sobre a cidade hoje à tarde. Evet arkadaşlar, uzaylı yakaladık bildiğim bugün. Narlıdere, İzmir. Şu an süzüle süzüle yukarıya çıkıyor. Não conseguimos maiores informações ou detalhes desse avistamento de OVNIs na Guatemala. Saindo para o meu quintal, me deparei com esse objeto enorme, voando sobre as casas do meu bairro, na tarde de 30 de junho de 2022.